Oi, pessoal, eu sou a professora Luciana e a nossa aula de hoje é sobre os níveis da linguagem. Lembrando que lá no blog vocês podem encontrar o artigo completo com alguns exemplos. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Primeiramente, é importante entender que as pessoas não falam todas da mesma forma e que uma mesma pessoa pode falar de formas diferentes dependendo do contexto da situação que ela se encontra. Aí nós percebemos que a linguagem apresenta diversos níveis. É importante entender também que os níveis podem variar, dependendo do contexto social, do contexto comunicativo ou até mesmo do nível de escolarização de quem fala. Primeiramente, vamos falar a respeito da linguagem formal ou culta. Ela é aquela que segue os conceitos da gramática normativa, aquela gramática que nós utilizamos na escola. E é utilizada em trabalhos na escola e também na faculdade. Ela apresenta uma estrutura sintática mais complexa, porque há uma escolha mais cuidadosa das palavras que nós vamos utilizar. Por isso, também ela apresenta um vocabulário mais diversificado. Esse tipo de linguagem é usada nas situações que exigem formalidade. Até aí, nós estamos falando de uma situação de escrita, porque nós temos muito mais cuidado quando escrevemos do que quando falamos, não é verdade? Quando escrevemos, escolhemos melhor as palavras. Mas quando a linguagem formal oculta é utilizada na fala, também é um critério diferenciado, porque ela exige uma pronúncia mais clara e mais correta das palavras. E quais são as situações de uso da linguagem formal oculta? Ela é utilizada nas salas de aula, seja na escola ou na faculdade, nas conferências, nas palestras e nos seminários. Também é usada nos discursos públicos ou políticos. É usada também nos exames e avaliações escritas ou orais de concursos públicos, nas reuniões de trabalho, nas entrevistas de emprego, nos editais, como aqueles dos concursos, e em documentos oficiais, requerimentos ou cartas. Isso pode ser tanto nas empresas privadas ou também nas empresas do governo, nas empresas públicas. E quem utiliza a linguagem formal? Os superiores hierárquicos, que são os chefes, as figuras de autoridade, como os políticos, por exemplo, e as figuras religiosas. Mas qualquer um pode utilizar a linguagem formal dependendo do contexto. Ela é usada quando é dirigida a um público que é amplo ou desconhecido. Quando você fala para um grupo de amigos, por exemplo, você não precisa utilizar uma linguagem formal. Mas quando você vai ministrar uma palestra ou fazer a apresentação de um trabalho, aí sim ela é exigida. Agora vamos falar um pouco a respeito da linguagem informal ou coloquial. Esse tipo de linguagem permite maior liberdade de expressão, por ser mais popular. E ela é típica da oralidade. Como eu falei anteriormente com vocês, quando nós falamos, nós não temos tanto cuidado em escolher as palavras, mas quando escrevemos, sim. E é típica da oralidade porque aí as pessoas não precisam ter tanto cuidado nessa escolha. A linguagem informal ou coloquial não segue aqueles padrões rígidos da gramática da escola, gramática normativa. E ela apresenta também uma estrutura sintática que é mais simples e mais acessível. E ela é usada em todo tipo de situação informal. Mas como eu falei no iníciozinho da aula, uma mesma pessoa pode utilizar diferentes níveis de linguagem. Quando isso ocorre? Por exemplo, quando você está no trabalho, falando com o seu chefe, você não fala da mesma forma como se estivesse em casa com a sua família ou com seus amigos. É aí que se estabelece também a situação informal, em casa, com os amigos, fora daqueles ambientes de formalidade que nós falamos anteriormente. Finalizamos aqui então a aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, dê o seu like e deixe seu comentário. E se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal. Até a próxima aula.